Aí é ruim, hein? Você que tem que tomar cuidado, não é eu que tô mexendo? Eu tô só gravando. Acho que deu ruim aqui. Não, é, eu acho que chegou mais cedo do ela pra chegar é, amanhã, né? Ai. Que? Deu choque. Isso? Uhum. Nossa senhora, nem sabia. Ah, acho que faz que é isopor. Ah, tá. Espera aí, respira. Nossa, mano, até burra aí. Não sabe que isso daí é eletrônico? Então, hormônio zoando no próprio leite. Você tá, Du, é, tu tá sendo humilhado no teu próprio vídeo. Ainda bem que isso daí não é quente. Só que é elétrico. Da hora, verdade. mas depois assim é tu pode... Ó, Du, tu comprou qual a cor de cadeira? Aquela laranja. Aquela laranja? Ó, que bonitão. Ó. Boa. Esquereza, hein? Deixa eu gravar aqui pra você. Vou estar aparecendo. Que é isso, Du? Isso é memória. Ah, tá. Tu aqui tá também? As memórias. 16 GB. E 16 GB. Aqui é o processador Ryzen 5900X, né? Ryzen 9, bom pra caramba. Aqui é o meu NVMe, 1 TB. Vou até focar aqui. Aí ó, 3,5 GB de leitura e escrita. NVMe, da hora. Aqui para resfriar tem um water cooler, Cooler Master. Tem a placa mãe aqui, a Aorus B550M. Tem ó, aqui é o gabinete silêncio. Ele é reforçado para não pegar, para não fazer ruído, né? Ele já vem com fã incluso aqui na frente, aqui atrás, quer dizer. E deve ter alguma aqui na frente. Aqui é as caixas onde que veio o processador. Vocês viram lá. É isso aí. Eu vou... Ali tá minha cadeira. Aqui era a caixa do gabinete. Vem cá, Gá. Pode ser meu cinegrafista aí. Aqui, ó. Daí esse aqui junto também. É que aqui em cima tá sem o protetor de... Protetor de pó, tá montado a parte aí, ó. Vocês podem ver aqui, ó. Tem tanto protetor de pó e também tem o abafador acústico. Como esse aqui ele é abafador acústico, né? Ele não vai fazer barulho, então tem essas duas opções. Eu achei que não vinha, mas eles estão mandando isso pro Brasil também. Acho que devia ter um plástico aqui, né? Mas deve ser um plástico. 5 minutos já de gravação. Gravada. Gravada, graça popular. Ó. Aí veio esse papel aqui que meu irmão falou. Ensinando como montar. Fica manual só. Ele tá com o parafuso aqui. Depois quando eu for montar eu vejo. Tem a fonte. Vai gravando lá, cadê? Lá que eu vou pegar.
aqui, ó. A fonte aqui eu tinha comprado na Chipart, né? Só que a fábrica aqui na minha cidade, eu não tava sabendo, né? Aqui em Varginha. Então isso aí, eu tinha comprado só a fonte, eu comprei na Chipart. O resto tava na Pichal, que tava mais barato. E a Chipart tava sem as peças. Eu queria ter montado tudo na Chipart, mas fazer o que é. Deixa eu pegar aqui. Vai lá, precisa. Vou tirar a cadeira agora. Aí você vai ficar feliz. Agora vai dar 6 minutos e 57 segundos. Olha aí, né?